Olá pessoal, aqui é o Thiago, mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sexta-feira, o dia tá nublado aqui, são por volta de meio-dia agora, 15, 11h45. Você pode ver aqui meu sistema nominal, né, de 3.600 watts de potência, tá quase em 100% praticamente, né? 100%, quase 100% da potência nominal dele. Atingindo, já chegou a atingir 100%, mas está um pouco nublado e tal. Você pode ver por esse gráfico aqui, ó. Não, o sistema ficou bom tempo em 1612 watts, nesse ponto aqui, às 11h31. Então, praticamente 100% aí da potência nominal do sistema, né? E aqui esses vales, né, são quedas de potência referente a as nuvens, né? Que o dia está nublado. Aqui eu tenho a operação do sistema desde ele começou a operar lá às 5h57 da manhã. A potência veio subindo, né? Conforme o sol foi saindo. Aqui tem a passagem de algumas nuvens. E até agora 11h45 aqui. Deixa eu atualizar aqui para. Então, o último ponto aqui, 11h44. Né, com quase praticamente 100% da potência de operação. Aqui é o gráfico acumulado da potência desde o dia 1º de abril. Ficando em média de 20 kWh por dia, né? Até hoje, até agora, um pouquinho antes do meio-dia, eu produzi 10 kWh. Devo atingir a meta aí de 20 kWh por dia também. E finalizando o vídeo, só mostrando aqui para vocês o meu site, né? TAP Solar, Thiago Regui, projetos de execução. Esse é o meu site. Se alguém tiver interesse de em adquirir o kit fotovoltaico, pode entrar em contato aqui comigo. Né, meus contatos estão aqui no site, né, meu e-mail e meu WhatsApp, né. Aproveitando aqui o vídeo, vou mostrar para vocês o flyerzinho que eu fiz de propaganda do site, panfletozinho de propaganda, né. Então tá aqui meu panfletozinho de propaganda, né? Vou deixar o site, vamos o site aí no na descrição do vídeo. Puderem compartilhar com seus contatos, né? Eu ficarei muito agradecido. O nome do site está aqui, né? thiagoregui.serve.http.com. Vou deixar ele no na descrição do vídeo aí. É isso. Muito obrigado. Até mais.